E, bom dia a todos os grupos que falam em vida de gado e para os participantes que são homens consagrado quando veste o seu gibão sentem a obrigação de deixar boi amarrado e Bom dia, meu prezado, alô, Júnior de Deinha, na Fazenda Três Bezerra, dono da vaca lisinha, vaca que corre voando, tá aí desafiando a vaqueirama todinha. Yeah. O gado da região Deixa vaqueiro enraivado E cavalo no cambão E vai embora lisinha Porque ela é a rainha É a melhor do sertão ei, oh, boy, ei, oh, Alô, minha vaqueirama! Dia 5 de setembro tem a vaca lisinha descendo na madeira com força.